esse? Que tiro foi esse? Que tá lá? Para de rir, mano, porra, bora. Até um cara. Você acredita? Fala galera do canal, não fui eu mais. Beleza? Bem-vindo a mais um vídeo. Esse foi o primeiro vídeo, MCs na Guerra. Não ficou muito bom do jeito que eu queria, mas ficou do jeito que eu quero. Tô zoando. E aí, galera, se você gostou, se você é novo aqui, explode no like. Você viu aí, o vídeo ficou... Pô, é muito difícil fazer vídeo assim. Galera, explode no like, deixa seu comentário aqui. E até o próximo vídeo. Valeu!